Uma das maiores vantagens de quem trabalha numa universidade é encontrar pessoas talentosas que pesquisam em diversas áreas do conhecimento. Depois de décadas na PUC do Rio Grande do Sul, posso dizer que conheço um pouco do trabalho de algumas dessas pessoas. Hoje, vou apresentar para vocês o professor de Biologia, Arno Lisi. Queria que o senhor me falasse sobre o que é ser um naturalista e o que o senhor achou quando o senhor leu esse livro. Bom, eu achei esse livro genial. O Wilson trabalhou com formigas a vida inteira. E ele fazia excursões ao campo que nem um naturalista faz. Passando os maiores trabalhos, necessidades, frio, calor, falta de alimento, às vezes falta de água. Todas essas coisas que um naturalista que se preza já deve ter feito e já sabe muito bem o que é. Eu lendo esse livro, eu me encontrei muitas vezes numa condição muito próxima dele. Então eu admirei o livro muito por isso também, porque eu disse, puxa, ele é um gênio da coisa e eu não sou quase nada comparado com ele, mas eu fiz as coisas que ele fez e do jeito que ele fez. Essa história aqui eu inventei lá na Ilha de Maracá, em 1982. O Brasil todo está usando isso hoje. É mesmo? Patenteou, o dia tá rico. Todos os aracnólogos, todos os entomologistas que trabalham com guarda-chuva, todo mundo está usando isso. Tem esse aparelho aqui, ó, que é o guarda-chuva entomológico. Ou, se quiser em francês, chama parapluie japonês. É que plantaram uma jaqueira ali. Essa vegetação aqui dá para fazer varredura. Sabe que bicho é esse? Sei. Miopsita monacus. Como é o nome? Miopsita monacus. Essas são caturritas que fazem uma residência comunitária, ninhos comunitários. Faz ninhos enormes, com muitos casais, filhotes. Vamos entrar numa mata ou alguma coisa? Vamos. Vambora, vai na frente. Vai na frente, claro. Por isso que o facão sempre tem que estar junto com a gente. Dele, facão. Ah, senão não vai. Eu fui para o Pico da Neblina, eu fui para Ilha de Maracá, em Roraima, eu fui para o Morro dos Seis Lagos, em São Gabriel da Cachoeira. Essa técnica aqui chega só para mostrar como é que é mesmo. Vamos ver se tem alguma coisa. Formiga. Formiga.
Coleóptero. Aranha que é bom. São formas que a gente chama da mesofauna. Mesofauna é essa fauna que vive no solo, no interstício do solo, das folhas. Tá vendo? E assim mesmo tem muito pouco material. Você falou de coleóptero, isso aqui é um coleóptero. Tá vendo? Que são essas formas que vivem no solo. Porque aqui, para gente enxergar, como que vai enxergar alguma aranha que tem menos de 1 milímetro no meio disso aqui? Só pelo movimento. Se não se mexe, a gente não consegue saber. Ainda bem que ela se mexe. Ainda bem que se mexe. Não tem muita coisa se mexendo aí. Não, não tem. Tem muito pouca coisa se mexendo. Esse é um filhotinho de uma aranha da família Araneide. São essas que constroem essa teia orbicular geometricamente bem distribuída. São bonitas, né? São. Se elas aprendem ou é código genético? É genético. As aranhas são indivíduos muito egoístas, eu acho. Porque 2 aranhas juntas, a não ser no momento do acasalamento, isso não funciona. Por exemplo, tem aranhas que são tão exigentes que, por ocasião do acasalamento, da dança nupcial, etc., se o macho não leva um presente para ela, nada feito. Ele geralmente leva um inseto embrulhado em seda e entrega para ela. Se ela aceita, tudo bem. Enquanto ela fica mordiscando o inseto, ele copula com ela. E dá no pé para não ser comido depois. Aqui está a aranha, ó. Tá vendo? Essa tá vendo que essa aqui já é uma teia mista. A gente chama uma teia mista. Por quê? Porque lá atrás você vê que tem uma teia orbicular e aqui na frente tem uma teia irregular. Então isso é o que a gente chama de teia mista. Se a gente quer ver o que é, a gente pode tentar coletar para ver que família pertence isso aqui. Todas as aranhas são carnívoras. Insetívoras. Ou seja, entomófaga. É que a natureza é muito sábia nos processos evolutivos dela. Então, uma aranha, depois de copular, dificilmente ela continua se alimentando. Mas ela precisa de muita proteína para fabricar os ovos. E essa proteína pode ser do macho. É reciclada perfeitamente. É por isso que aranhas geralmente matam o macho. Nem todas as espécies fazem isso, mas algumas espécies fazem isso. Eu nasci em Anarrec, é um distrito de Caxias do Sul. Essa foto é lá? Essa foto é lá. Essa foto aqui eu devo ter uns 4 anos, 4, 5 anos, não mais do que isso. Isso aqui não tem data. Tem data. Abril de 41. Ótica Maçom. Eu sou de pé. E embaixo? Embaixo é o Enio, meu irmão. Então... 2 anos mais novo. E aqui eu devo ter 1 ano a menos do que lá. Aqui sou eu no meio. E aqui tem o meu primo Sartori, Sadi Sartori, e o Rudi Sartori. O pai, na época, lá em Anarrec, ele era colono. Trabalhava na lavoura da propriedade do pai dele. Nessa época, com essa idade aqui, a mãe trabalhava junto com o pai dela, que tinha uma fábrica de salame. Nós éramos em 8. Sobram 4. Desde pequenininho eu sempre gostei de coletar material, botava nos vidrinhos, guardava, fazia coleções desse tipo. E aí continuei depois a vida inteira. Lá em Canela, a gente coletava, lá tinha muita mata, né? Hoje em dia não sobrou quase mais nada.
E naquela época eu procurava coletar mais, eram coleópteros, né, besouros. Eu fiz uma coleção grande de coleópteros. E essa coleção de coleópteros, depois, o professor Gerte, que era diretor do Museu de Ciências da PUC, ele quis me comprar aquela coleção. Vendi a coleção para o museu e foi incorporada na coleção do museu. O Juliano às vezes me disse, professor, mexi nos bichos que o senhor coletou lá em 1960 e não sei, 50 e pouco, não sei. Então, tá aí, guardado. Mas na época eu coletava, botava o local de coleta, que é imprescindível para validade de um material científico, é local, data e o nome do coletor. Isso eu fazia com uma etiquetinha bem pequenininha, alfinetava e guardava. Estão lá, as etiquetas estão lá até hoje. E os bichos ficavam em caixa de sapato? Não, as caixas eu mesmo confeccionava de madeira, com vidro em cima e a tampa removível. E estão lá no museu até depois de 70 anos. Eu conheci a minha primeira esposa, eu ainda estava no Colégio Rosário. Eu tinha ido à missa na Conceição, na Igreja da Conceição, e aí passou ela e uma outra menina, colega dela, e aí eu vi que ela olhou para mim, olhou para trás, e aí eu acompanhei ela, etc., e o namoro começou naquele dia. Aí nós casamos, ela era do interior também, vivia de pensão em pensão. E aí eu disse, quem sabe a gente junta os trapos. E já na universidade eu coletava, quando eu ia para Canela, nas férias, que eu só tinha férias em janeiro e fevereiro. Aí eu ia para Canela visitar os pais e aproveitava para coletar naqueles matos todos lá. Coletava muito material. Bem, aí eu queria fazer um doutorado, né? Mestrado primeiro? Sim, mestrado e doutorado. Só que no Brasil, na época, não tinha. E aí faz o quê? Aí eu resolvi ir para os Estados Unidos. Mas, na época, o meu foco era fazer um doutorado. Lá fora faz doutorado direto, né? Aqui é que tem os 2 degraus. E aí eu fui para Los Angeles, andei lá pela universidade, aí resolvi ir para Seattle, para a Universidade de Washington. É bem no norte. Bem no norte, Frio. muito frio. O meu foco na época era fazer um doutorado ou em peixes ou em crustáceos. Era o que eu queria fazer. Fui com a minha primeira esposa, inclusive, nessa viagem, ela foi junto. Aí voltei para o Brasil, foi quando nós acabamos nos separando, e eu fiquei com os 2 filhos para cuidar. Aí eu levei medo, não fui. Aí fiquei por aqui mesmo, e aí um dia fui para a biblioteca, e lá na biblioteca tem uma coleção de boletins do Museu Nacional. São umas obras grandes assim. Tem lá. Aí eu peguei uma daquelas obras e, casualmente, a obra essa tratava de Aphantochilidae e Tomísidos do Brasil. São duas famílias de aranha do Brasil. Aí eu comecei a olhar as figuras daquilo, aquelas aranhas super coloridas, bonitas, que só... Eu saí de lá impressionado e bem mexido com aquele negócio. Aí eu me apaixonei pelas aranhas e eu disse, sabe de uma coisa? Como eu não tenho quem me oriente mesmo, porque não existia orientador, eu disse, eu vou começar a trabalhar com esses bichos. Aí fiz um primeiro trabalho, tá? E depois parti para escrever a tese do doutorado. Mas no Brasil? No Brasil, sem orientador. Sem ter para quem perguntar nada. Não tinha, essa coisa não existia. Aí resolvi ir para São Paulo, lá para o Butantã, onde era o maior centro de aracnologia do país. Levei uma lista de perguntas para fazer para o pessoal lá.
saí de lá decepcionado porque eu sabia mais sobre esses grupos do que eles. Que eles trabalhavam com caranguejeira e esses outros grupos que eu não trabalho. Bom, aí comecei a escrever sozinho, né? O professor Corsé, que era o professor que eu era assistente dele na PUC, eu perguntava para ele, professor, o que o senhor acha sobre isso assim, assim, assim? E ele tinha um cacuete, ele tinha um bigodão assim, né? Quando ele ficava pensando, ele fazia assim. E ele... Depois é um bom assunto para a gente investigar. Eu trabalhei praticamente toda a minha vida com essas aranhas que dão em flores, que pertencem à família Tomisidae. São as aranhas muito bonitas. E eu não gosto de aranha grande, não gosto, porque para examinar na lupa é um problema. Essas pequenininhas são ótimas. 2 milímetros, 3 milímetros, 4 milímetros, 5 milímetros, essas são um tamanho ótimo para examinar. Ele tem uma câmara lúcida, que a gente chama, ou câmara clara, que é essa porção que tem aqui do lado. Então tem prismas aqui dentro, de maneira que se eu mexer qualquer coisa aqui, isso passa aqui para dentro, passa para cá e passa para o ocular. Nós da aracnologia temos uma grande vantagem sobre os outros cientistas das outras áreas da zoologia, porque nós temos um catálogo que traz todos os nomes de espécies já descritas de aranha até hoje. Tem toda a bibliografia que foi publicada. Então a gente pode ir lá, pega o autor, pega o ano, pega o assunto, e aí baixa essa bibliografia e vai examinando. Eu tenho 2.000 e poucas separatas. Então, dentro dessas separatas, às vezes eu lembro, bom, esse grupo tem ali dentro, vamos ver o que os colegas já escreveram a respeito disso. E é assim que vai, é um garimpar de informações, assim que a coisa vai funcionando. Eu acho que para qualquer pessoa, um desenho fala muito mais do que 2, 3 páginas escritas. Mas se mostrar a figura, se mostrar a fotografia, por exemplo, a pessoa vai ter mais facilidade de ir colocando o bicho que ele tem em mãos no microscópio e comparar com aquilo que ele tem em frente. Com isso ele chega a um resultado positivo muito mais facilmente. Esse processo de produzir ilustrações é sumamente importante. O problema é que nós carecemos hoje, em todos os níveis, de bons ilustradores. Eu sou muito chato, Deus me deu uma possibilidade de conseguir desenhar razoavelmente bem, então eu gosto de ilustrá-las. E os meus trabalhos, meus pessoais, geralmente eles seguem um padrão, todos eles iguais. Quem pegar uma bibliografia e olhar aquilo vai dizer, isso só pode ser do Arno. Eu comecei fazendo desenho com aquela técnica chamada técnica do pontinho, que é com uma canetinha, nanquim preto em papel vegetal. Fiz os meus primeiros desenhos, foram feitos dessa maneira. Depois, através de um professor alemão, eu tomei conhecimento pelos desenhos dele. Eu queria saber como que ele fazia aquilo. Aí ele me disse que aquilo era feito num papel que no Brasil a gente chama casca de ovo. E eu passei a desenhar nesse papel. E tem desenhos muito lindos que eu fiz nesse papel, que ajuda muito. Porque o papel ele é todo enrugado. Então, ao passar o grafite, aí sim, aí trabalha com grafite grosso, grafite bem grosso, e de dureza bem macia. O 6B, o 8B. E ao passar no papel, o lápis só pega nos topos das saliências. Então dá aparência, no total, que aquilo é um desenho feito em pontinho, mas não é. E claro, a gente ganhava um tempo incrível com isso.
os primeiros mestres e doutores no Brasil em aracnologia. Esse mérito eu tenho. Bom, aí um fez concurso no Butantan, está lá no Butantan. Já foi credenciado na USP, está formando gente pela USP. O outro foi para o Museu Gelde de Belém. Também lá está formando gente em mestrado, em doutorado. Hoje, a aracnologia do Brasil cresceu bastante. Com essa formação principalmente desses dois orientadores, está muito bom. Oi. Bom, Tudo bom? como é que o senhor está? Eu tô bem. Tudo bem? Uhum. Ele entende muito de aranhas. É muito famoso na PUC. Muito querido por todos. Por que ele é famoso? Porque ele é muito bom no que ele faz. Obrigado. Quanto tempo de PUC, professor? 57 anos. 57 anos de PUC. 57 anos. E não cansou? Recebi o título de professor emérito pelos 57 anos de trabalho bem feito. Agora pela Faculdade de Biociências. Arno Antônio Lisi é bacharel em História Natural pela PUC-RS em 1961 e licenciado em História Natural pela mesma universidade em 1962. É doutor em História Natural e livre docente em Zoologia. Como sistemata, dedicou-se ao estudo da biodiversidade araneológica da região neotropical. Atuou como professor na PUC-RS por 57 anos. Para receber sua homenagem, convidamos o professor Arno Antônio Lisi. O chapéu com as aranhas. Muito bom. Foi presente de quem? Essa é a turma que eu fui homenageado especial. Homenageado especial. Quantas vezes já foi? E perdi a conta. E desde pequeno eu sempre me interessei pelas coisas da natureza, pelos insetos, principalmente pelos insetos. Eu gostava muito de borboleta e de coleóptero, os besouros.